Live? A câmera está aqui, né? Ah, tá. Fala, gente. Boa tarde. Eu sou o Alan, do time de produto aqui do URB. Hoje a gente vai fazer uma talk com o Jorge Fleury. A talk faz parte de um programa que a gente tem aqui internamente, chamado Progressive Update Program, que a ideia é que a gente traga uma galera foda de mercado, que a gente confia para a gente trocar e atualizar nossos conhecimentos, enfim, fazer uma troca bem legal e tentar absorver e distribuir conhecimento, tanto internamente quanto com a comunidade, com o mercado, para ver se todo mundo evolui junto. Né? O Jorge trabalhou no URB já, um ex-URB, né? Deixou a gente já faz uns anos e passou por grandes empresas como Amazon e outras empresas na Europa. Ele vai contar um pouco da história dele. Quer começar, Jorge? Falar um pouquinho de se apresentar e falar um pouquinho de você? Bora nessa. Então, meu nome é Jorge. Eu trabalhei aqui no Hotel Urbano em 2015. Sou originalmente de Goiânia, Goiás. Então, eu vou... Já quero deixar bem claro, né, que eu não tenho... Eu selecionei o tópico da talk aqui, da apresentação que a gente vai conversar, mas eu não tenho nenhum background específico em desenvolvimento de carreira, então já quero que a galera mantenha suas expectativas bem baixas, porque não é a minha área de especialidade, eu só quero dividir um pouco a minha experiência com vocês, e aí, se vocês puderem absorver algo, já vai ser extremamente positivo. Então, eu estava contando, em 2015, né, eu trabalhei aqui no Hotel Urbano, já vou começar, que é um dos tópicos que eu quero cobrir, que eu tenho uma lista aqui pequena de tópicos, mas eu vou contar o processo de seleção que eu fiz aqui no Hotel Urbano, né, como que foi, né? Então, eu nasci em Goiânia, mas fui criado em Brasília, então sempre trabalhei para o governo, e eu estava meio saturado, queria sair daquele esquema de trabalhar para o governo ali, e eu vi aqui no Rio de Janeiro, São Paulo, né, o eixo Rio-São Paulo, a oportunidade de expandir minha carreira. E aí eu apliquei para a Globo, nem sei se a gente pode falar isso, né? Mas enfim, apliquei para a Globo e estava fazendo um processo seletivo na Globo.com, isso no final de 2014, eu acho, mais ou menos. E aí, de repente, os caras simplesmente me deram gelo, nunca reportaram, nunca disseram nada. E eu fiquei uma semana, mais ou menos, assim, num gap, sem informação, sem nenhum feedback deles, né? E aí, coincidiu que no final de 2014, depois dessa semana, alguém do Hotel Urbano aqui do RH me ligou, me procurando, e naquela época eu acho que no LinkedIn já existia, na verdade eu não sei, nunca perguntei como me acharam, mas o Hotel Urbano entrou em contato comigo, perguntou se eu tinha interesse e tal, e aí eu falei, ué, cara, engraçado, né? Tipo assim, já tá meio ruim ali, não estou conseguindo continuar na Globo ali para ver o que acontece. E falei, ah, vamos fazer. Aí eu decidi fazer o processo aqui no Hotel Urbano. E foi engraçado, porque eu estava terminando um ciclo de treinamento para um Ironman, que eu fiz Ironman Fortaleza. E aí, o primeiro dia da entrevista, quem me ligou foi o Marcos Bergo, que inclusive é outra pessoa que voltou para o Hotel Urbano também. Ele está trabalhando no Hotel Urbano hoje de novo, ele trabalhava naquela época já. E ele me ligou perguntando se podia fazer já a primeira etapa da entrevista. Só que eu estava, tipo, na véspera da prova, né? E eu falei, pô, cara, sem condições aqui, velho. Já estou, tipo, nervoso aqui, que amanhã eu tenho uma prova e tal. Me liga, sei lá, era sábado, era sexta, eu acho. Me liga segunda-feira, alguma coisa assim. E aí, enfim, para fazer a história mais curta aqui, né? Aí fiz a primeira conversa com o Bergo via telefone, acho que conversei com outra pessoa também via telefone. Aí o Hotel Urbano já me trouxe aqui para o Rio, né? E isso já foi uma mudança muito grande, porque eu nunca tinha feito processo seletivo fora, assim, de Brasília, né? Então eu não conhecia esse de trazer o cara, pagar o hotel para o cara. Então isso para mim eu já fiquei, caraca, já fiquei me sentindo importante, do tipo, caraca, meu, nego pagou passagem, velho. Nem conversaram comigo, eu já fiquei assustado, assim, caraca, a parada vai mudar aqui. Aí eu vim passar um dia com eles. Incrivelmente, era a Black Friday de 2014. Então, assim, a história começa aí, né? Então, eu vim fazer entrevista no dia da Black Friday de 2014. Eu acho que o João pode me corrigir aí, mas acho que foi a primeira grande Black Friday, assim, que o Hotel Urbano tinha acabado de migrar para a cloud, assim, tinha mudado muito a infraestrutura e tal. Eu não lembro os detalhes, que eu não estava aqui antes, né? Mas eu acho que a gente tinha acabado de entrar, enfim. Então, e aí eu cheguei, eu conversei com o Zanaka, com o Bruno Almeida, conversei com o Marcos Bergo de novo. E,
E aí foi conversa de, sei lá, 30 minutos, 40 minutos, aquela conversa, né? E foi na parte da manhã. E aí foi, pronto, acabou então, tranquilo. Aí fui almoçar com o Demetrios, que era o líder na época, eu acho. E aí ele fez a proposta lá, e falei, ah, claro, bora. E aí, quando a gente voltou do almoço, já estava tendo problema da Black Friday já, cara. Então, aí eu lembro que o Zanaka falou assim, não, dá um computador para esse moleque aqui, velho. Quem sabe faz ao vivo, velho. E aí eu lembro do problema. O problema era um... E aí que entra o primeiro tópico que eu quero dizer, que é a questão de você... Que é a questão da sorte, né? Que a sorte é você estar preparado no momento exato, né? Então, assim, você está preparado para ter a sua chance de chegar, né? Então, e o problema que estavam tendo lá, enfim... Umas duas semanas antes, eu tinha tido um problema similar num órgão do governo que eu estava trabalhando ainda. Então, foi algo bem natural para eu resolver, entendeu? Então, foi interessante que a galera ficou assim, ah, o cara chegou aqui e resolveu e tal, mas, assim, é a questão da sorte mesmo. Eu tive sorte que o problema que eles estavam tendo era algo que eu já tinha tido, né, sei lá, duas, três semanas anteriormente. Então, foi bem tranquilo. E, então, eu acho que o principal, assim, dos fatores que eu posso dizer em relação à minha história é exatamente esse, assim, quando o pessoal fala assim, ah, o que você acha que te ajudou mais, assim, o que acha que vem te empurrando? Cara, para mim é sorte, cara, mas, assim, dentro desse fator, né, que é você estar preparado para na hora que sua chance chegar, você conseguir desempenhar, você conseguir suprir aquela tarefa, ou aquele anseio, né? A oportunidade, exatamente. Você não perder a oportunidade, né? E aí tem várias frases, né? Tipo, Tiger Woods, né? O golfista, ele falou, ah, eu passei a ter muita sorte depois que eu comecei a treinar 8 horas por dia. E, cara, para mim é isso, cara. Acho que, assim, acho que Abraham Lincoln disse algo do tipo, eu vou ficar preparado para ter a sorte quando a minha chance chegar, algo assim. Então, assim, você vê que a gente tem que contar um pouco com sorte. E eu acho que a minha história, assim, minha carreira, né, profissional, tanto, acho que eu tive muita sorte dentro desses fatores, né? Eu acho que quando eu consegui aproveitar a oportunidade, né, porque eu quero contar uma outra história também, que foi quando eu saí do Hotel Urbano, que... eu vou até contar um outro pedaço antes aqui, que é massa, porque eu fiz aula de inglês, né, assim, no colégio e tal, mas a gente nunca é fluente, né, porque a gente não usa o inglês aqui, no Brasil a gente fala português, acho que no Rio tem até mais oportunidade, né, de falar inglês, porque eu acho que tem muito turista e tal, mas lá em Brasília era raríssimo, acho que uma vez e nunca a gente usava, mas eu vou contar uma história aqui, que foi quando a gente saiu uma vez, eu e o Alan, a gente foi amigo de alguém, estava aqui, uma amiga, não lembro, ela falava inglês e o Alan ficava conversando com ela em inglês e eu ficava olhando assim, eu falava, ah, não vou falar nada não, cara, porque, porra, você nem fala inglês direito e tal. Mas, enfim, e aí, quando um ano depois, né, na Black Friday de 2015, eu já estava pensando eu já tinha passado muita coisa aqui no Hotel Urbano, assim, muita coisa fantástica, que foi, eu acho que foi o divisor de carreira, de águas da minha carreira, assim, profissional, para falar a verdade. E aí eu estava tentando, a gente usava muito a AWS na época, eu acho que hoje eu estou usando o Google, né? Mas usava muito a AWS, então eu participei ativamente da migração da antiga infraestrutura para a infraestrutura nova. E aí eu estava já meio que olhando assim, né, do tipo, cara, como é que eu posso ir para a AWS? Com quem que eu tenho que falar aqui, né? Do tipo, porque eu não tinha muita noção como funcionava o processo seletivo deles, então, assim, do jeito que eu falei, né, eu já fiquei assustado com o processo seletivo aqui do Hotel Urbano quando eu vim fazer. Então, não tinha, assim, comecei a pesquisar, a olhar, e tinha um consultor da Amazon que vinha, que atendia aqui o Hotel Urbano, ele vinha a cada 15 dias, vinham duas pessoas da Amazon aqui, o gerente de contas, não sei. E aí eu comecei a conversar com esse cara, e aí eu peguei e perguntei para ele assim, pô, não tem um sistema de recomendação aí não, né? Como você pode me recomendar aí na Amazon aí para alguma vaga e tal. E aí ele falou, não, tem sim, eu vou olhar e te falo. E aí ficou assim, né, velho, sei lá, deve ser de outubro mais ou menos. E aí eu acho que, sei lá, comecinho de novembro,
Meu telefone, a gente estava num prédio antigo do HU, né? Meu telefone toca, era um mais um, né? Dos Estados Unidos. E aí, cara, na hora já, pá, já caiu o disjuntor, assim, do tipo, meu irmão, é alguém ligando de fora, né? Assim, é Estados Unidos. Eu falei, será que... Eu já fiquei assim, cara, será que é a Amazon? Do tipo, mas não é possível, o cara não falou nada e tal. E até esse momento, eu já vinha treinando o meu inglês, né? Eu queria falar, porque daquela vez eu fiquei com vergonha de falar ali na rua, ali, com uma pessoa que não tem nada a ver. E aí eu já vinha treinando, fazendo, no fim, não cheguei a fazer aula de novo, mas eu voltei a assistir filme, enfim, treinar o meu inglês um pouco. Mas eu já estava preparado, vamos dizer, né? Então, e quando eu atendi, era a recrutadora da Amazon, e aí ela conversou uma hora comigo. Imagina, cara, eu andando dentro daquele prédio do Hotel Urbano lá, irmão, pirado, tentando inventar umas palavras em inglês para conversar com ela. Falar, não vou perder, cara, não posso perder, porque, irmão, era o que eu queria, né? Então, se eu perder essa chance aqui, dificilmente eu vou ter uma outra, né? E aí, cara, eu fui com o que eu tinha, velho. Tipo, provavelmente foi muito feio. E o mais engraçado, no final, a mulher era brasileira, cara. Tipo, eu conversei 50 minutos com ela, tipo assim, arrastando todo o meu inglês. E depois de uma hora, ela era brasileira. Aí ela falou, não, pode falar português agora, tá tranquilo e tal. Não precisa ficar mais nervoso, não, tá, não sei o quê. Aí ela falou... E aí, enfim, aí eu... Eu dei continuidade no processo e acabei saindo do Hotel Urbano, indo para a Amazon. E o resto é história, né? É, cara, eu lembro dessa época, tipo, e lembro que você não comentou. Não, eu conheço você bem próximo, só que por algum motivo você nunca falou que você realmente queria trabalhar na Amazon, que era uma parada que você queria de sonho e tal. É, para tirar o olho gordo, né? E eu lembro que teve uma... Na época, né, quando você foi para a Amazon, você teve um problema? Ia para teatro, indo para a Cape Town? Ah, foi, então. E aí, isso são as... Como se fala, a gente sempre acha que a nossa carreira vai ser... O pessoal fala, né, da escada da carreira, né, que vão ser tipo degraus. Ah, daqui eu vou... Minha próxima etapa é essa. Cara, e não é, cara. Irmão, não é uma escada, velho. É uma montanha-russa, irmão. Tem hora que você vai para baixo, tem hora que você vai para cima, aquela confusão. E aí, eu fui para a Amazon, né, do tipo amarradão, achando, putz, velho, é aqui mesmo. E aí, eu já tinha ficado assustado, né, que o Hotel Urbano tinha me trago para cá. Eles me davam... Ah, eu nem contei, mas enfim, depois eu posso te contar um pouco mais. Mas me davam subsídio para eu morar aqui. Eles me mandavam de volta para Goiás, né? Porque eu sou de Goiás, na verdade. Me mandavam todo fim de semana, me mandavam de volta para Goiás para ver minha família. Então, assim, o período aqui no Hotel Urbano foi fantástico, velho. Eu tive tudo, tive todo o suporte. É, assim, foi um divisor mesmo. E quando eu cheguei na Amazon, cara, não foi o que eu imaginava, sacou? E aí depende muito, velho. Assim, você pode dar sorte de você cair num time bom, né? Empresa gigante. Eu fui para a Amazon Web Services, né, que é a parte de tecnologia, de cloud deles. E é meio que uma roleta russa, né? Assim, se você não conhece alguém que já trabalha lá, que trabalha num time, você não vai saber quem que é o seu manager, né, quem que você vai se reportar diretamente. E isso é... Cara, eu acredito que o ambiente, o manager em si ali, não que ele tenha responsabilidade sobre a sua carreira, que eu acho que é um tópico bom para a gente falar depois, mas ele vai ser, tipo, sei lá, 50%, 60% de como você vai trabalhar, você vai conseguir desenvolver a sua função, né? E eu caí num time, cara, que fui sofrendo. Eu tenho sempre um approach do seguinte: quando eu chego num time, eu gosto, ou numa empresa, eu gosto de ver assim, pô, qual o problema deles, né? O que eles têm, assim, o que o nego chama de low-hanging fruits, né? Do tipo, quais são as frutinhas que estão aqui embaixo, em vez de eu falar assim, putz, eu vou reformar a empresa inteira e vou arrumar tudo. Sim, é muito difícil, vai demorar tipo anos para fazer isso, né? Então, eu já vejo o que está pequenininho aqui, o que está próximo, né? O que está ao meu alcance aqui, que eu já consigo pegar, que eu já consigo entregar e que vai ter um impacto, né? Então, eu olhei isso e comecei a trabalhar em relação a isso. Só que aí o meu manager... Ele pensava diferente. Ele era um cara mais padrão Amazon mesmo, sabe? A galera mais moedor de carne, assim, o cara, velho, não, ó, tem que fazer isso aqui, é isso aqui. Não interessa o que a galera está querendo, não. Bora fazer isso aqui, que é o certo.
E eu comecei a meio que sofrer, aí eu mudei. Eu tava na, eu fui para, na verdade, um outro detalhe. Né? Desculpa, gente, estou cortando a história toda aqui. Mas um detalhe interessante. Quando eu fiz a entrevista para a Amazon, eu não sabia para onde eu ia. E aí, lá para a terceira etapa, que eu fiquei sabendo que, na verdade, eu ia para Cape Town, na África do Sul. Né? Então, assim, eu sempre imaginei, caraca, eu vou ver o sonho americano, ficar andando de caminhonetona, mais estilo redneck. Foi nada, fui pro, tive que ir para a África do Sul, que, inclusive, pô, fantástico. Mas... E aí eu acabei mudando de time lá dentro, dentro do mesmo, da mesma árvore, vamos dizer, uma mudança lateral, né? Para tentar... Aí eu fui para um time mais de Big Data, que era o time que trabalhava com as ferramentas de Big Data da Amazon. Um dos, né? Que são vários times. E aí eu já fiquei muito melhor, porque aí eu já peguei um cara... Que aí entra um outro fator muito importante também, velho. Um cara que era um level, sei lá, level, acho que ele era level 7 na época, que é um level de diretor, ele me botou debaixo do braço ali já e ele falou o seguinte, não, ó, tu vai trabalhar, porque lá na Amazon é o seguinte, a galera que quer ser promovida, eles têm que conseguir dar o breakthrough com os projetos deles. Então, os caras são níveis mais altos, em todas as empresas são assim, na verdade, né? Eles vão pegar a galera mais baixa, os mais júniores, né? E vão falar assim, ó, vem ficar comigo aqui, se o cara for bom, o cara vai agregar a galera... E aí você vai trabalhar nos projetos com ele e vai desenvolver sua carreira também, né? Então, eu tive sorte que eu tive esse cara. De novo, eu tive sorte que eu peguei esse cara gostava muito de mim e eu tinha os skills necessários para ele. E aí eu saí, mudei completamente, fiquei trabalhando só com esse cara, só no projeto que esse cara tinha, que era fantástico, que era exatamente o que eu queria, entendeu? E foi massa que esse cara foi promovido com um projeto que eu fiz, velho. Inclusive, várias outras pessoas foram, que é um projeto usado até hoje na área de suporte da Amazon. E aí, depois disso, chegando em Seattle, porque, porra, a história é longa, cara. Chegando em Seattle. E aí, mesmo assim... Ah, não, a história de Seattle é um pouco diferente. E aí, quando na minha época, era a minha namorada, a Natália, ela foi passar uma temporada comigo lá na África do Sul, né, meio que para estudar inglês também e tal. E aí a gente falou assim, não volta não, bora casar e agora daqui para frente é só para trás, né, amor? E aí a gente resolveu casar, só que aí na África do Sul a esposa não tem o direito de trabalhar, né? O sistema de visto deles, de visa de trabalho, é muito protecionista em relação ao que eles querem proteger os trabalhadores locais, né? E aí eu falei, não, então bora para os Estados Unidos, né? Que nos Estados Unidos a gente consegue dois vistos, você vai ter o visto de trabalho, está tranquilo. E aí eu, de novo, bora. Comecei a pesquisar mudança interna dentro da Amazon, para tentar uma realocação dentro da Amazon. E aí eu passei numa vaga, fiz todo o processo lá, passei numa vaga para ir para Seattle, num time de networking do ICTU, que era um time que ninguém quer trabalhar, porque é uma das maiores picas da AWS, áreas mais difíceis. Né? Então, de novo, eu apliquei para um time que eu sabia que pouca gente queria ir, porque eu sei que minhas chances iam ser maiores de passar. Né? Então, realmente, assim, você olha e fala assim, onde que eu vou ter mais sorte? Né? Onde que eu vou ter, que a minha oportunidade vai ser maior? E aí eu fui lá, passei e tal. Só que aí, de novo, comecei a ter problema de novo na Amazon, cara. Que aí eu tomei um red tape, que eles chamam, né? Que eu fiz todo o processo, eu passei e tudo. Só que aí, num diretor, lá durante, no meio do processo, quando eu estava tirando visto já, um diretor me negou. Falou assim, não ninguém nunca me deram uma explicação, na verdade, do por que me negaram. E aí o meu manager... Porque aí, nessa época de transição, você acaba ficando com dois managers, né? O manager seu local e o seu manager do futuro. Então, eu ficava fazendo um one-on-one com os dois. E aí, nenhum dos dois conseguiu me explicar. Ele falou, cara, desculpa, velho, mas o cara simplesmente é um level maior do que eu, velho. Não tem o que fazer, velho. Sacou dos dois lados. E aí, putz, isso foi uma frustração, cara, assim, ferrenha para mim, velho. E aí, pensando, eu já estava fazendo uns processos paralelos, né? Porque eu pensei, cara, não posso botar todos os meus ovos em uma só cesta, né? Tipo assim, você tem sempre também diversificar. E aí eu estava fazendo um processo... Antes de você sair da Amazon rapidinho, nessa transição entre Urb e Amazon, né? Tipo, em termos de escala, de cultura, de tecnologia... Deve ter sido uma transição que você viu várias mudanças e tal. O que você lembra de mudanças culturais, tecnologia e processos, enfim, que você acha que vale destacar dessa transição? Ah, esse é um ponto massa mesmo. Em 2015, quando eu trabalhei no Hotel Urbano, eu acho que o Hotel Urbano ainda estava no processo, ele não estava no processo de solidificação, né? Eu acho que ele estava no processo de inchando ainda, né? Do tipo, estava crescendo. Então, com certeza,
em serviço único, em serviço único, digo assim, em quantidade de requisições, vamos dizer, né, um pouco mais técnico assim, eu acho que o projeto, até hoje, o projeto que eu mais trabalhei, que eu trabalhei com o maior número de requisições, foi aqui no Hotel Urbano, assim, em questão de escala. Mesmo trabalhando dentro da Amazon, a minha área não era uma área de customer facing, né? Eu sempre trabalhei em qualidade de engenharia, que eu trabalhava com os times internos. Então, eu desenvolvia ferramentas para os times internos. Então, os meus clientes não eram clientes customer facing, né? Então, a gente não pegava esse tráfego monstruoso da Amazon. Então, em questão de escalabilidade, de tamanho, né, de porte, eu acho que até hoje o lugar que eu trabalhei com a maior quantidade de tráfego, assim, escalando, foi aqui no HU. E em relação à cultura de trabalho, ou então os times, eu acho que uma coisa que a gente pecava muito lá atrás era a questão de meio que de organização, né? E aqui no Hotel Urbano, né? Eu acho que antigamente era muito... Eu nem sei se essa frase é carioca, mas a gente usa muito em Goiás, que é saída bambu, cara. Negro não tira time, cara. Joga a bola, pá, cada um se divide aí e começa a jogar já. Eu acho que lá atrás era muito assim. E é engraçado, porque eu acho que isso favorece muito o meu perfil. Então, eu acho que me ajudou muito aqui. Tipo assim, que eu tinha um... O que mudou, então, né? O que transformou para mim, na minha pessoa, nessa mudança daqui, quando eu fui para a Amazon, foi que, como eu era mais organizado e eu tinha um perfil de conseguir atuar mais em lugares desorganizados, porque é um perfil meu, acho que eu tenho uma facilidade maior em trabalhar em lugares desorganizados, eu acho que eu tive que mudar o meu perfil também, porque aí era uma outra coisa, né? Aqui no Hotel Urbano, eu acho que a maior vantagem, que é uma coisa que eu até saí da Amazon também por conta disso também, era que aqui você vê, cara, do começo ao fim do processo, né? Você consegue ver, tipo assim, você vê a bomba que vai bombear a água e você vê a torneira saindo aqui. Então, você vê tudo, né? Você vê todo o processo aqui. Você, se você quiser, você consegue fazer parte, né? Ter impacto em tudo, né? Em todo o processo. E lá na Amazon não era assim, né, cara? Eu era, tipo, meu time era, tinha uma roldanazinha lá, uma pequenininha, e era aquilo nosso ali, a gente. Eu conseguia ver a próxima roldana do meu vizinho e a roldana de trás, mas o processo todo, cara, impossível. Ninguém conhece. Então, eu tive que adaptar muito nisso, do tipo, para conseguir achar onde eu conseguiria trabalhar para gerar um impacto bom, né? Porque aqui, e o que eu falo também, se você entra num time que é um time que está tendo problemas, eu gosto muito disso, porque se um time está tendo problema é porque tem muita área para você atuar, cara, assim, então é muito melhor para você do que você chegar num time que está todo estruturado, sacou? Tipo assim, se eu vou para um time todo estruturado, cara, eu nem sei o que fazer, eu acho que eu vou começar a quebrar as coisas para amanhã ter o que fazer, né? Porque eu falo, putz, o que eu vou fazer aqui? Eu sou bom em consertar problemas, sacou? Então, acho que para mim foi mais isso. E lá não tinha muito consertar problema. Lá tinha. O que eles queriam era o operacional mesmo. Não, esquece, velho. Tu não vai consertar problema. Esquece isso aqui. O cara está com problema lá? É problema dele. Vamos focar aqui. E eu queria continuar focando, tipo, ajudando a galera, vendo os problemas que a galera tinha, que os engenheiros tinham, né? A dificuldade de produtividade dos engenheiros, e focar nessa área, que é uma área que eu gostava, que eu gosto ainda. E, então, para mim, eu acho que foi uma grande mudança, né? Eu acho que a mudança foi essa, eu tive que me adaptar um pouco para conseguir trabalhar num time mais estruturado, mais organizado, com mais planejamento, entendeu? Eu lembro que era interessante, a mudança era que aqui a gente recebia as demandas iam vindo dos times de desenvolvimento, e a gente ia fazendo em paralelo, né? Então, a gente não tinha, pelo menos o meu time, né? Não tinha um planejamento, assim, sei lá, um ano, pelo menos eu não via isso, né? Mas eu fiquei um período curto aqui no Hotel Urbano também, um ano, né? Eu acho que o que mudou para mim foi lá isso, sacou? A galera planeja lá, os times, né? As pessoas planejam, tipo, é um prazo mais longo, né? Então, acho que o que mudou para mim e foi difícil para me adaptar foi isso, eu acho. Eu acho que uma das principais mudanças, vamos dizer. E aí, beleza, aí você estava tentando um processo para mudar para Seattle e tomou um red tape, e aí você estava vendo já outros lugares? Foi, cara. E aí... Cara, é incrível, velho. E aí eu estava fazendo, sei lá, umas outras quatro entrevistas, não lembro. E aí eu passei umas duas, as duas para a Europa, e eu não conhecia, assim, eu já tinha ido para a Europa, nunca fui para os Estados Unidos, até hoje nunca fui para os Estados Unidos, mas eu já tinha ido para a Europa, mas passeando, né, a passeio e tal. E,
E a empresa, e a empresa que eu vi que era, tinha um perfil muito bom, que é inclusive uma empresa chamada Trustio, que é uma empresa que trabalha com review de hotéis, processamento semântico e tal. Eles até tentaram uma parceria com eles, eu acho, até com o Hotel Urbano, ou tem, eu não lembro. Mas, enfim, essa empresa eu falei assim, pô, se encaixa um pouco comigo, né? Porque trabalha um pouco na mesma área que o Hotel Urbano trabalhava. Então, assim, aí eu falei, ah, vou para lá. Só que a cidade é Munique, no sul da Alemanha, né? E, cara, eu não... Sinceramente, eu sabia muito pouco da cidade, assim. Tipo assim, nunca tinha ido lá e sabia muito pouco. Quando eu pesquisei, eu só descobri que a Oktoberfest era lá, né? Eu falei, ó, tá top, bora. E aí eu acabei saindo da Amazon, depois de 2 anos, um ano e 6 meses. E aí fui embora para a Alemanha. E, cara, eu acho que foi a melhor coisa que me aconteceu, assim, para falar sinceramente, assim. Porque hoje eu trabalho numa outra empresa, né, que é uma empresa de que é uma junção, né, de duas, uma empresa alemã e uma empresa americana. Então a gente tem meio que eu consigo ver as duas mentalidades, né? Tipo, qual é a mentalidade do alemão, do europeu e a mentalidade do americano. E historicamente, né, os Estados Unidos não tem lei trabalhista, né, cara? Não tô defendendo aqui, não sou do PSOL, tá bom? Calma aí, Rodrigo. Mas não existe lei trabalhista nos Estados Unidos. Então, assim, o fluxo lá, como eles trabalham, é diferente, né? Assim, a galera da nossa área, eu digo assim, a galera de software engineering e tal, da área de tecnologia, vamos dizer, acaba ganhando muito dinheiro, mas tem que trabalhar muito, né? Então, o nível de burnout lá é absurdo. E eu só fui descobrir isso vivendo, né? Do tipo, lógico, eu nunca vivi nos Estados Unidos, mas eu vejo as minhas contrapartes, os meus colegas lá, o tanto que eles têm que trabalhar, o tanto que eles ficam tipo exauridos, vamos dizer, na entrega, no dia a dia, por conta do formato, da mentalidade deles, como eles trabalham. E já do lado alemão, não, a galera é muito mais organizada, a galera é muito mais focada. Então, e tem um respeito muito grande, que é algo que eu adoro lá, que eu acho que é o principal fator, é o equilíbrio entre a vida pessoal e a vida profissional. Lá, a galera, dificilmente você vê, cara, alguém no WhatsApp, assim, dentro do escritório, assim, sentado na mesa. O cara vai mexendo no celular, ele vai tomar um café, e aí se ele vai tomar um café, geralmente ele vai com outra pessoa, porque ele quer aproveitar aquele momento e ter um contato social. Então, dificilmente o cara vai estar no WhatsApp ou em outra rede social, né? Sim, durante o trabalho. Dificilmente você vê isso. E tudo vale... Isso tudo vale do que o cara está fazendo. O cara, dificilmente tu vê a galera assistindo vídeo no YouTube ou testando alguma coisa. Cara, os caras sentam, sei lá, 6 horas, 4 horas, seja lá. Mas aí, cara, os caras sentam, trabalham. Quando dá, eles vão embora também. Não adianta ligar, correr atrás, que eles não vão atender. Não, alguns atendem, lógico. Mas eles conseguem diferenciar bem isso. Isso é cultural deles. Então, isso é uma coisa que quando eu fui... De novo, né, voltando à questão da sorte, né, de novo eu dei sorte nesse ponto. É uma sorte que eu não tinha controle nenhum, né, porque eu não tinha como me preparar para isso, mas eu considero que eu tive sorte, porque foi algo extremamente positivo hoje, que faz parte da minha vida, assim, que eu valorizo bastante, que é ter o equilíbrio, né, da vida pessoal e da vida profissional. Massa, velho. E, tipo, hoje, lá na Argo AI, né, é uma empresa da Audi, né? Na verdade, eu fui contratado pela AID, que era uma empresa da Audi, que ficava dentro do grupo Volkswagen. Mas quando eu entrei na empresa, né, o dia que eu comecei, na verdade, a Ford e a Volkswagen tinham dado merge nessa fronte, né, de carros autônomos. Então, eu trabalho numa empresa hoje que desenvolve carros autônomos, que são carros que se dirigem sozinhos, basicamente. E, então, hoje é uma empresa separada, em que a Volkswagen é dona de metade, sei lá, de 40%, eu não sei as porcentagens, mas, e que a Ford é dona de uma outra parte. Então, é um capital unido das duas empresas. E você está lá como Site Reliability Manager. Engineer, né? E qual é o teu papel lá? Tipo, quais são as suas responsabilidades? Como é que é o teu dia a dia? Isso é engraçado, cara. Quando eu já fui para a Amazon, assim, eu tinha um background muito forte em... Isso eu acho que é muito importante, é você conseguir visualizar...
Porque você sempre pensa assim, ah, é a minha carreira, você sempre pensa assim, ah, minha carreira vai estar aqui, né? O que eu faço aqui, você só olha para frente, né? Ah, meu, hoje eu sou, sei lá, eu trabalho com web, vai estar aqui na web. A gente considera muito pouca mudanças laterais, né? Do tipo, uma mudança que vai, que talvez continue na mesma área afim, mas que vai te botar trabalhando numa outra opção. A gente só olha para frente, né? E dentro da Amazon, já lá atrás, eu já trabalhava muito pouco com web. Tipo assim, eu trabalhava muito com sistema interno e com muito desenvolvimento de ferramentas que o pessoal usa local, né? Tipo de CLI e essas coisas. E na Argo, hoje, ela é uma empresa, não é uma empresa de pesquisa e desenvolvimento, mas é como se fosse uma empresa de pesquisa e desenvolvimento, e a gente está no processo de comercialização do produto, né? E aí, então, se você pensar, eu sou um site reliability engineer, mas eles não têm um serviço público, entendeu? Eles não têm uma coisa pública lá que tem que ficar disponível, que eu tenho que trabalhar ali. Então, o que acontece é que, na verdade, eu tenho esse título, mas é só por conta do meu background, né? Que eles quando eles deram merge, eles analisaram meu currículo e falaram assim, ah, bota esse cara com esse cargo aqui. Mas eu trabalho num time de qualidade de software, e qualidade de software não é teste que eu estou dizendo, né? Estou falando qualidade de software, são a galera que desenvolve ferramentas dentro da empresa para aumentar a produtividade dos outros desenvolvedores, né? E aí a gente tem uma gama de serviços lá que a gente dá suporte, provê de ferramentas, que a gente trabalha nisso. Então, eu saí de um cara que trabalhava com serviço web, que eu acho que foi a minha maior escola profissional, foi aqui no Hotel Urbano, assim, cara, a gente tinha acesso a... Cara, desculpa o João estar aqui até, mas recursos ilimitados, velho. A gente tinha recursos ilimitados aqui para aprender, para fazer tudo. Então, assim, foi uma escola muito boa aqui. E acabei indo para mudando de área, né? Mas trabalhando numa empresa que acaba que não tem. A gente não tem. Os meus clientes hoje, quando eu falo em cliente, é o pessoal que consome o meu produto, são os outros engenheiros, né? Então, eu estou num time de qualidade de software, vamos dizer. Chama Software Factory, na verdade. Tem uma galera mandando mensagem aqui já com perguntas e tal, sem... Vou abrir rapidinho para a galera fazer pergunta. Vamos pensando aí já, mas eu tenho uma pergunta já, que eu sou o primeiro, aproveitar que eu estou com o microfone. A gente trocou uma ideia ontem, né, sobre escala, né? Você falou que, tipo, por exemplo, a empresa que você trabalha agora tem 900 engenheiros, né, e o seu time basicamente apoia o trabalho desses 900 engenheiros. E para mim é inconcebível assim, realmente você ter 900 engenheiros trabalhando no mesmo objetivo, seguindo para o caminho, em uma direção. A escala torna isso um desafio bizarro, né? Dada a sua experiência na empresa como Amazon, agora Argo AI e tal, o que você acha que uma empresa de tecnologia precisa para escalar nesse nível, assim, nesse nível de tipo 900 engenheiros trabalhando na mesma direção? Eu acho que um dos fatores primordiais hoje para existir um processo transparente de desenvolvimento, cara, é a... Você ter ferramentas suficientes, você disponibilizar ferramentas, né? Você disponibilizar mecanismos que os engenheiros, que os desenvolvedores consigam trabalhar, né? Que eles não se sintam bloqueados, né? Porque eu acho que hoje o grande problema, mas a dificuldade é que acaba que o business meio que vai travando a parte técnica, porque o business tem a demanda dele lá e a galera técnica vai querendo suprir, mas não pode cobrir ou parar, vamos dizer. Então, eu acho que ter um time que eu gosto de chamar eles de os encanadores, né? Ter um time que consiga fazer um encanamento, né? Que o encanamento, no caso, vai ser o que vai juntar todos esses times, né? Que é o que vai unificar todos esses times de uma maneira, como eles trabalham. Porque se a gente pega uma empresa com, sei lá, quantos a gente tem aqui hoje no HU, sei lá? Eu vou chutar. Número. São 15, são 13 times, vamos chutar aí, 200. 70 pessoas. Sei lá, 100, não, então. Não, engenharia eu estou falando. Ah, engenharia, entendi. Ah. Mas pega 70 pessoas. Se a gente pega 70, sei lá, 15 times, né? E se a gente pega essas 70 pessoas, se cada pessoa trabalha de uma maneira, entendeu? Se cada pessoa tem uma maneira de dar lint no código, de organizar o código, se cada pessoa tem uma maneira de escrever documentação, se não existe uma padronização, e a padronização tem que ser entendida que é o seguinte, eu aprendi uma coisa muito boa também com um cara que trabalhou aqui, Silvano. Ele dizia, não existe bom senso, porque não existe
Bom senso não existe, porque não existe a palavra mau senso, né? Então não tem como falar assim, ah, fulano tem bom senso, porque não existe mau senso para você falar o que é errado, né? Então quando a gente fala assim, ah, o pessoal, o desenvolvedor vai ter bom senso. Cara, o desenvolvedor não tem bom senso, né? O desenvolvedor ele vai querer fazer a coisa que ele acha correto, sabe? E geralmente isso é um mal que a gente tem e a gente acha que é o dono da verdade. Então, assim, o jeito que eu faço é o jeito certo e não, os outros que se lasquem, velho. Então, tem que ser uma parada que tem que ser enforçada, né? Assim, enforçada eu digo, lógico, não vai ser uma ditadura. Tem que ser os padrões que são votados ou ter uma comissão, uma galera que realmente vai definir os padrões ou as ferramentas que vão ser utilizadas. E aí, dentro disso, ainda vão ter vários gaps, né, do trabalho, porque das atividades que o pessoal desenvolve, que é necessário desenvolver ferramentas. E essas ferramentas são as ferramentas que aceleram o trabalho do dia a dia, né? Vamos dizer. E aí isso, se você tem uma unificação nessas ferramentas, nessa plataforma, acho que ninguém chama de plataforma isso hoje, né? Time de plataforma, vamos dizer, o que acontece é que até a mobilidade lateral dentro do time fica muito fácil, sacou? Da empresa, vamos dizer, sacou? Ah, o fulano lá não quer mais ficar aqui no time A porque, pô, brigou com o ciclano aqui, ou seja lá o que aconteceu. Então, é a mesma, assim, apesar de trabalhar em outro projeto ou outra linguagem, assim, toda a arquitetura, toda a plataforma é a mesma, então o cara pode facilmente mudar para um outro time e continuar tipo, sendo entregando no outro dia, entendeu? Então, assim, reduz o tempo de desenvolvimento, reduz o tempo de entrega no mercado, né? De onboard, principalmente de onboard, né, cara? Porque eu acho que onboard é um problema muito grande hoje, cara, na nossa área, né? Porque a gente entra numa empresa, isso é uma tendência sinistra. A gente entra na empresa e fala assim, ah, vou entender como é que as coisas funcionam aqui. Aí quando você entende, você já está triste, né? Fala assim, nossa, que merda, vou sair, né? Você já quer mudar de emprego. Então, se você consegue reduzir o onboard, você ganha, tipo assim, um período grande, tipo assim, que o cara vai ser produtivo, né? E que ele não vai ficar correndo atrás ou... É porque eu acho que um outro problema grande é a comunicação, né, velho? Tipo, existe... E a comunicação, eu digo, não é a comunicação só verbal, escrita, é a comunicação através de documentos mesmo, de como os times trabalham. Então, eu acho que, para escalar, para finalizar a sua pergunta, para escalar, cara, eu acho importante, né? Eu estou defendendo a minha área, porque é a área que eu trabalho, é ter um time de qualidade de software, um time que é focado nisso, né? Que é um time focado em ajudar a empresa ou a engenharia a realizar o seu trabalho. Né? Escalar, né? Escalar, exatamente. É. Gente, quem alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida, alguma coisa? Quem? Vinícius? Oi, pessoal. Jorge, uma pergunta. No início, mencionou... Opa, vou tirar aqui. Tá ouvindo direitinho? Tá, beleza. No início, você mencionou que participa de competições de triatlon, como Ironman e outras, certo? Isso fazia no passado e continua fazendo ainda hoje. Você acha que participar dessas competições, ter esse envolvimento com o esporte, contribui com essa carreira? Ah, cara, isso aí é com certeza, cara. Eu acho que o esporte... É uma parada muito boa, cara. Eu acho que o esporte, ele... Existe uma palavra que eu vi até que o João fez um post outro dia, que é em relação à meritocracia, né? Vamos dizer que duas pessoas saem do mesmo ponto, né? Elas têm o mesmo ponto de início ali, vamos dizer, nas mesmas condições, né? Ali a meritocracia se aplica, né? Então, eu acho que o esporte em si... Lógico, existem milhões de outras variáveis, mas o esporte, eu acho que a interação social é o mecanismo social que existe hoje, ou que sempre existiu, que é mais justo, cara, que não existe favorecimento, entendeu? Não existe favorecimento nenhum, sacou? De assim, velho. Tu vai jogar uma pelada, velho, tu vai jogar... Cara, não importa, velho, não importa se você... Lógico, dependendo do esporte vai importar, se você é alto, se você é baixo, lógico. Mas tudo vai depender só de você, entendeu? E eu acho que... E no meu caso, eu jogava muita bola quando era pequeno, até, sei lá, começo da vida adulta, mas aí eu comecei a gostar mais de esporte de endurance, por uma influência do meu irmão e tal, e hoje eu acho que, cara, é parte total, assim, porque eu acho que traz uma resiliência mental muito forte, né, principalmente o esporte de endurance, mas dedicação, né, e são fatores, cara, que você não precisa nascer com eles, né, assim, eu acho massa do esporte é isso, velho, assim, quando... Por isso que a corrida, não hoje, né, mas a corrida eu acho que é o esporte que mais nivela, né? Porque é o esporte que você precisa de menos coisa para executar, você precisa de correr só. Você
ter um tênis ou não, lógico, vai fazer diferença, vai fazer, mas é o esporte que menos nivela, então não importa, sacou? Chega lá, todo mundo é igual, cara. Então eu acho muito massa isso, sacou? Que, assim, quando eu vou fazer uma prova, eu acho massa, que tá lá, tá todo mundo igual, na largada todo mundo é igual, cara. Não importa se o cara é o João, o CEO, não importa se o cara é fulano ali, sacou? Não importa quem que é, tipo assim, todo mundo tá igual. E é massa, cara, é massa sentir isso, sacou? Sentir, tipo assim, sentir essa oportunidade, entendeu? De estar ali, sacou? De dividir aquele momento com as pessoas. Então, assim, cara, assim, respondendo a pergunta, com certeza influencia muito o meu estilo de trabalhar até, né? Que eu acho que uma outra coisa também, né? Assim, eu acho que eu não sou inteligente, eu acho que não sou uma pessoa que foi... que teve uma carreira acadêmica, né? Tipo a do Vini, assim, né? Mas eu sou um cara extremamente dedicado, sacou? Então, assim, eu acho que isso foi o que me ajudou, sacou? E talvez tenha sido o contrário, né? Talvez o esporte tenha pego também essa dedicação, essa capacidade de dedicação. Então, acho que uma coisa que eu posso falar, assim, da minha maior característica ou vantagem, que eu acho que eu tenho, é a capacidade de ser dedicado, sacou? Consigo, irmão, é aqui, então, velho, vai ser 100% de energia aqui, entendeu? Sim. E é bem legal você ter falado que hoje, onde você está trabalhando, você consegue... dividir bem, né, a questão da vida pessoal com a vida profissional. Então, você consegue também dar atenção para essa questão do esporte. Isso é um outro fator, cara, muito, muito importante, que eu acho que... Assim, quando você... Quando eu entro na empresa, geralmente eu me defino a meta, assim, eu vou ficar 6 meses, cara, no burnout. Eu vou ficar 6 meses pirando, cara. Irmão, só no peptídeo, até, velho... para conseguir pegar uma velocidade de cruzeiro, para conhecer a empresa, para saber aonde que eu posso ajudar, para saber como que eu sou avaliado. Então, assim, eu dou um gás sinistro, mas depois eu gosto de parar e falar assim, não, agora beleza, cara. Agora eu já consigo trabalhar de uma maneira inteligente, que eu vou continuar performando do mesmo tanto que eu performava antes, só que agora eu já conheço, entendeu? Eu já conheço os atalhos, eu já conheço como que isso aqui funciona, eu já conheço como que eu sou avaliado, entendeu? Então eu já consigo, você já consegue mapear tudo isso e isso já te dá e você consegue trabalhar menos, né, cara? Tipo assim, uma coisa que eu sou muito contra, assim, que eu não sou muito verbal porque eu não tenho rede social e tal, mas um dos motivos é esse, cara, assim, não perca a sua vida na rede social, velho, não fique, velho, tipo em, sei lá, o que é TikTok hoje, né? Assim, não perca tempo com isso, cara, assim. Eu acho que tem muito valor, não estou dizendo que eu sou contra, que tem que acabar, não. Estou dizendo assim, que eu acho que a gente acaba perdendo muito tempo lá e a gente poderia estar fazendo outra coisa, né? E o tempo, falando do balanço da vida, né? O tempo é a única coisa limitada que a gente tem, cara. O tempo a gente não recupera, todo o resto a gente recupera. Tempo a gente não recupera. Então, não perca tempo, sacou? Assim, otimize o seu tempo para você conquistar o que você quer, entendeu? Assim, saiba o que você quer, assim, ó, pô, quero isso aqui. Então, ficar aqui... Dando like ou passando para cima aqui, vai me levar lá? Se for, cara, show, velho. Se for, show. Está no caminho certo. Agora, eu acho que 90% vai ser não, né, para essa resposta, né? Então, assim, então, eu acho que o balanço da vida está exatamente nisso. Então, eu gosto de ser focado, trabalhar. Eu trabalho um período curto, assim, nem sei quantas horas eu trabalho por dia, mas eu trabalho um período reduzido, vamos dizer, né? Mas é porque eu gosto de treinar de manhã e treinar à tarde, né? E eu ainda gosto de dar uma sonequinha depois do almoço. Ninguém é de ferro, né? Justo. Mas eu acho que é extremamente importante, cara. Eu acho que faz toda a diferença, eu acho, né? Que se você... Porque se você trabalha no burnout o tempo todo também, você vai conseguir segurar aquilo um mês e meio, e depois todo aquele gás que você deu, cara, vai se transformar em raiva, velho. Sacou? Em raiva do seguinte, você vai começar a ficar com raiva dos seus colegas, vai começar a ficar com raiva da empresa... Vai começar a ficar com raiva de todo mundo, velho, sacou? E eu sei porque eu sinto isso, sacou? E isso é importante também, você também tem uma autoanálise, sabe? Às vezes eu falo assim, putz, amanhã naquela reunião, se o cara falar isso, velho, meu irmão, eu vou xingar muito esse cara, velho. O pau vai quebrar amanhã, sacou? Eu já começo a pensar, porque eu já vejo, nossa, eu tô estressado, já tô começando a ficar esgotado, né? E aí é quando eu sei que eu preciso tirar o pé, tipo, dar uma controlada, trabalhar um pouco, não trabalhar um pouco menos, mas... voltar a pensar de maneira inteligente em como que eu vou usar o meu tempo de maneira inteligente, como que eu vou gastar o meu tempo, como que eu não vou estar me enganando, entendeu? Do tipo, eu não vou estar consumindo meu tempo com uma coisa, tipo, trabalhando demais também. A mesma coisa de ficar na rede social também, né? Porque acaba que você não consegue mais produzir
E aí você vira, fica naquela patinando, né? Você não consegue. Então você tem que conseguir balancear exatamente para isso, né, velho? É, acaba entrando numa bola de neve e até um ponto que você não consegue mais trabalhar. É, exatamente. E aí você fala, ah, vou mudar de empresa, ou seja lá, vou vazar, vamos dizer, né? O Zanaka tá de casa, né? Tá assistindo a gente. Zanaka, melhor, ah, Zanaka. Abraço, hein, Zanaka. É, ele que devia estar aqui, né? Eu tô aqui só de interinamente. É, ele mandou a pergunta aqui, velho. E ele perguntou aqui: se você pudesse mudar alguma coisa no tempo que você passou no HU, o que você mudaria? Ah, cara, eu tenho uma frase, tem um amigo meu que ele fala, né, velho? O único se da vida é o se fudeu, né, velho? Então é difícil falar, difícil falar. O Zanaka também falou, ele tem que falar um palavrão hoje aí, né? Vai, Zanaka, duas já, né? Mas o único se da vida é o se fudeu, né? Então eu não tenho como eu falar assim, ah, e se. Mas acho que eu não mudaria nada, cara, porque eu acho que foi fantástico. Eu acho que hoje vendo, eu acho que eu saí muito cedo, né? Do Hotel Urbano, né? Talvez eu devesse ter ficado mais tempo. Mas eu acho que isso é um problema. Ou ter voltado, né, mano? É, mas como fala, né? O tempo só vai para frente, né, velho? Então você que eu volte um dia, né, velho? Mas eu acho que isso é uma outra coisa que eu tenho de perfil, assim, que você também tem que conseguir ver o que está acontecendo com você, né? Que eu acho que eu começo a. É exatamente aquela mesma coisa, que eu gosto de times problemáticos, né? Eu gosto de problemas. Se não tem problemas, eu já começo a ficar. Eu não consigo trabalhar em eu não sei qual é a palavra certa, não vamos botar planejamento, né? Tipo, ah, vamos planejar o que a gente vai fazer. Não, eu gosto de tal. Tinha uma palavra que a gente usava muito aqui, o sanhaço. Eu gosto de contar o sanhaço, contar o problema, e aí é quando eu consigo desempenhar bem. E eu acho que depois de um ano, o Hotel Urbano estava bem estável já. Eu até fiz uma. Eu mudei, eu fui trabalhar com o pessoal de TI. E. Sim, para mudar os ares um pouco, sair um pouco da parte do core, né, da parte de produto ali, do site mesmo e tal. Fui trabalhar com outra coisa que era interna. E eu acho que eu deveria ter ficado mais tempo. Eu acho que. Mas, enfim, não dá para saber, né? Talvez se eu ficasse mais tempo, eu perderia a oportunidade da AWS e talvez eu nunca tivesse saído do país. Então, assim, a experiência. Uma outra coisa muito importante que eu acho, que é o lance da experiência, né? De novo, a questão do tempo. A experiência, ela só vem com o tempo, cara. Então, assim. E a experiência, o que é a experiência? São eventos ou fatos que você vive. E você precisa de tempo para isso. Então, assim, se eu tivesse ficado aqui, com certeza a minha experiência ia ser outra, né, velho? Não vamos dizer que vai ser melhor ou pior, né? Mas seria outra. Então, não tenho como avaliar isso, vamos dizer, né? Então, respondendo o Zanaka, eu acho que eu devia ter ficado mais tempo na sua casa, Zanaka. É, porque eu morei com ele um período também, então, uma semana antes de ir embora, então. Mais alguém, gente? Oi. Em relação à comunicação, o que você dá de sugestão, dica para a gente, pensando em Amazon, TrustYou, Argo AI, Amazon como um todo, AWS, porque é uma coisa que a gente tenta melhorar bastante. Eu acho que hoje a gente tem demais, mas... acho que tem muito que melhorar nesse flow. Acho que o Alan é um advogado forte disso aqui. É, tem essa questão de internacionalização, língua. A empresa, ele estava falando, são 100 engenheiros, mais 100 não sei o quê, mas 400 de operação, então é uma empresa muito eclética. O que você tem? Que você acha que, sei lá, aquela six-page narrativa da Amazon, aquilo funciona, não funciona? É. Não é... Como se diz, né? Não é a minha... Eu não sou gabaritado para responder isso, mas eu vou dar o meu melhor aqui, hein, João? Como se te parasse uma vez. Mas, cara, eu acho que a organização intra-time é muito importante, né? E eu acho que uma coisa que pesa muito... é aquele fator que o Alan tinha perguntado, né, em relação a como que os times trabalham, né, se existe uma área comum entre os times muito grande em que eles e que essa área não pode ser mantida por todos, tem que ter um time que mantém aquela área,
Porque se você bota, é mantido por todo mundo, acaba que não é mantido por ninguém, né? Então tem que ter uma, eu acho que é importante ter uma área cinza ali que mergeia todos os times e inclui a questão dos TPMs, né? Inclui essa galera, é muito importante essa galera, a galera de produto, estar trabalhando com os times e trazendo feedbacks, né? Do tipo, e feedbacks negativos mesmo, do tipo, que eu acho que é isso, que é evolução, é através do bullying mesmo. Então, assim, eu acho que uma coisa que eu vejo muito na empresa que eu trabalho hoje é que os TPMs, eles trazem, tipo, cara, isso aqui que vocês fizeram, cara, tipo assim, o outro time lá, ninguém tá, porque aí a galera acompanha a conversa do Slack do outro canal que a gente não tem acesso, né? Então, eles já falam assim, cara, os caras estão odiando, velho, não tá. E a gente acha assim, ai, tá lindo, tá maravilhoso, né? Mas a única verdade é que o presidente tem que ter muito feedback, principalmente dos TPMs, né? Que tem que estar mergeando todo esse fluxo de comunicação. Em questão de comparação, né? Na Amazon, eu acho que eu não tive muito contato com a área de um produto específico, assim, né? Então, eu fiquei trabalhando muito com esse cara que me botou debaixo do braço dele lá. Mas onde eu estou hoje, na Trustio, eu acho que a Trustio acaba que também não tinha... Existia isso, só que foi uma das coisas que eu fui levar para lá, né? Em criar uma plataforma onde os times pudessem trabalhar de maneira... Tipo assim, uma plataforma que permitisse aos times que, mesmo tendo todas as suas diferenças, conseguissem executar o trabalho e que conseguissem reaproveitar isso, né? Tipo, ter uma parte que seja reaproveitável dentro da empresa. Já na Argo, eu acho que um fator que eu vejo que é importantíssimo, que eu estava até conversando com a Alan ontem, é essa questão dos TPMs, né? Eu acho que eles fazem essa questão do feedback, assim, cara, que eu acho que é muito importante, do tipo... Porque uma coisa que eu vejo é que geralmente o pessoal não pergunta feedback, né? O cara vai e pergunta, pô, como é que eu consumo essa API tua aí, velho? Aí o cara vai lá e fala, e provavelmente você nunca volta lá para dizer, oh, eu estou consumindo do jeito certo, tá ok isso? Assim, não existe esse uma coisa que eu acho que falta bastante em geral nas empresas, né? E esses TPMs são massa porque eles, o que eu trabalho lá principalmente, ele faz muito isso, do tipo, ele consegue ver o sentimento da galera e trazer para a gente, do tipo, pô, a galera gostou, gente, parabéns aí, tá muito massa, a galera elogiou isso, elogiou aquilo, gostaram muito disso daquilo. Ou então do tipo, cara, isso aqui, velho, vocês gastaram um mês, velho, isso aqui é lixo, velho, isso aqui é lixo, porque ninguém usa, a galera está odiando, não está funcionando, bora refazer e tal. E tem que ser sincero, né? Eu acho que o principal, cara, dentro do time, é o time ter confiança um no outro o suficiente para quando eu chegar e falar assim, cara, tá uma merda. O cara saber, velho, o cara ter a confiança em mim de saber o seguinte, eu sei que o George não está fazendo isso por picuinha ou por má vontade, é porque realmente está uma merda. Do mesmo jeito que, pô, está muito bom, então está muito bom. Então, eu acho que tem que existir um nível de confiança muito grande entre os times, e eu acho que é uma parada muito difícil isso na nossa área, né? Porque eu acho que tem muito, muito ego envolvido, né? Do tipo... uma coisa que eu vi que é fantástica também, desculpa até se falar, mas que acabou de dar a volta na minha cabeça aqui, na questão da área técnica, né? É a questão de code review, né? Evitar code review fechados em times, né? Porque quanto menor a quantidade de pessoas, mais cacoete vai ter, né? Se uma pessoa está escrevendo código, o código é cheio de cacoete. Se são duas, vai ter metade do cacoete. Se são três, vai ter. Se você bota mais gente para revisar o código, a quantidade de manias ou de cacoetes vai ser bem menor. Então, assim, fazer um esquema de code review que englobe a empresa inteira, sacou? E aí eu falo code review, não code review de funcionalidade ou de arquitetura, né? Tem que ser bem específico isso, porque eu acho que muita gente usa code review ali para revisar, tipo, a arquitetura, tipo, ah, você não podia ter usado esse componente ou essa coisa. Você tem que... O code review, nesse nível que eu estou dizendo, é um code review de estrutura de código, de padrões de códigos da empresa, entendeu? Para ver se você está... Se o código mantém os mesmos padrões da empresa, se um cara de outro time vai chegar e vai conseguir ler o código, entendeu? Então, eu acho que isso, cara, isso é primordial também, porque é isso que diminui a diferença entre os times, né? Porque se você tem um time escrevendo, ah, sei lá, vamos botar isso, pega Python, né? Se o cara usa uma indentação diferente no Python, dois times usam diferente, já dá problema, os caras não conseguem nem comitar um no código do outro, porque vai dar problema. Então, assim, tem um tanto de coisa que vem dessa origem, da mesma coisa que eu estava te falando, que é da questão da qualidade de código e tal, da qualidade de engenharia, que são essas ferramentas que
reduzem o gap, entre que botam os times mais perto um do outro, entendeu? E, infelizmente, uma tendência é que, acho que uma tendência anterior agora, acho que hoje em dia a galera tá dando mais enforce nisso, é que o pessoal achava que ia ter bom senso, né? De novo, não existe bom senso, né, velho? A gente tem que dar enforce em algumas coisas, tipo, tem que ter um time, uma comissão, seja lá, que vai definir, né, e vai falar, gente, é assim. Ah, mas eu não concordo. Pô, beleza. Foda-se. Tô zoando. E aí você pega o feedback de novo e você vai analisar, né, cara? E é difícil, você não vai agradar todo mundo, vai ter gente que vai ficar chateado, ah, mas eu não gosto de fazer assim. Pô, é difícil, não tem como, a gente está fazendo em bem da empresa. O que o pessoal tem que entender é que... Uma outra coisa também que eu vejo muito, se não é relacionada à resposta do João, é que muita gente trabalha, gente de desenvolvimento de software, achando que o projeto é pessoal, cara. Você quer ter um projeto pessoal, cara? Abre no GitHub, que aí você faz o que você quiser lá do jeito que você quiser, velho. Você trabalha para uma empresa, cara, você tem que pensar que você tem 50 outros engenheiros, você tem um tanto de outras pessoas lá, que elas vão ter que contribuir com o seu código, vão ter que ler o seu código. Então, você tem que seguir um mínimo de padronização, de coisas que você não vai concordar às vezes, que existe muito... Não existe certo e errado, né, velho? Então, assim, você escolhe uma opção e fala, cara, a gente escolheu essa opção aqui, então a gente usa isso. E é assim que a gente tem que seguir, né? Acho que isso é... Muito bom, cara. Colocando a tecla SAP, né, para a galera que não entendeu um pouco o que é TPM... TPM é um papel popular que está tendo muito em engenharia, que é o Technical Product Manager, ou gerente de produto técnico, que é basicamente o cara que ele toca times técnicos onde o cliente é o próprio desenvolvedor. É, justamente nesses times de larga escala e tal, onde a ideia é diminuir a carga cognitiva dos outros times para eles poderem produzir mais, tem esse cara que está escutando as dores, como um PM aqui no Urb está escutando as dores dos clientes finais e tal, esse cara que está nas dores dos desenvolvedores para melhorar ali o dia a dia e tal. Muito foda. Mais alguma, gente? Tem lá? Eu acho que é só apertar. Só aperta, vai ter um mute escrito. Oi. Cara, eu sou do time de segurança da informação. Fala. Liga, Kemper. Eu sou do time de segurança da informação e queria tirar uma dúvida com você. Se você, lá fora, você vê a campanha de conscientização de segurança da informação, tanto nas áreas como para desenvolvimento? Cara, vejo muito, cara. Assim, eu acho que essas empresas hoje elas estão gastando rios de dinheiro, né, para evitar gastar rios de dinheiro no futuro, né? Que agora tem, como é que chama aqui do Brasil? LGPD, né, aqui do Brasil. Lá a gente tem a GDPR, eu acho. É. E, então, a gente vê... Internamente, né, eu vejo muita conscientização, tipo assim, eles, cara, é até massivo, né, uma quantidade de treinamento, de informação que a gente tem que passar, que a gente tem que usar, de ferramentas, né, que são enforced na gente, por exemplo, uma coisa que está mudando agora é que eles estão cancelando todos os laptops Linux, eu mesmo eu uso Linux, e agora eu vou ter que migrar para o MacBook por questões de segurança, que o MacBook eles conseguem dar enforce em mais coisas. Então, e dentro da Amazon nem se fala, cara. Dentro da Amazon é uma parada que é intrínseca, né? Tipo assim, algo que já está dentro do processo, né? Tipo, você não consegue fazer nada que vai sair da linha. É muito difícil. Assim. Se você clica em um botão e funcionou, é porque você tem acesso e você deveria ter acesso. Entendeu? Então, lá você pode clicar em tudo, que não vai quebrar nada. Só que você pode sair mexendo em tudo lá. O que você vai fazer, você vai ter acesso. Né? O que talvez, às vezes, é diferente. Às vezes, você tem acesso a alguma coisa que você não deveria ter, né? Vamos dizer. Mas, na Argo, que é um pouco menor, com certeza tem muita conscientização, cara. E ele gasta muito dinheiro com treinamento, com... Todo ano eu tenho que fazer, velho, uma hora lá, né? Que você dá o play e fica... viajando na maionese lá, escutando os caras falando lá. Mas é, tipo, não clique em e-mail, não abre e-mail dos outros, bem básico. Tipo assim, lá vai cerebral, mas, cara, tem que fazer. Todo mundo faz, a empresa inteira faz. Então, tem uma conscientização muito grande disso, principalmente de vazamento de informação e sei lá, e americano é... como é que se fala? Quando o cara me fugiu a palavra agora, desculpa, Não, eles são agoniados, né? Eles são tipo assim, tem alguém espionando a gente. Os caras, paranoico. Paranoico, exatamente. Os caras são, tem alguém espionando a gente, cara. Putz, velho. Quem que é esse usuário aqui no GitHub? Deleta. Pô, era meu, velho. Entendeu? Tipo, os caras são paranoicos, assim. Tipo assim, é absurdo o nível dos caras. Os caras são
bem dedicados nisso. Né? E tem um time, falando só para continuar a sua resposta, lá nessa empresa específica que eu estou hoje, existe um time só de segurança interna, né? Tem um time de segurança de produto, que aí trabalha com o produto em si, né? Que aí porra, faz. Que é a parte mais low-end, né? Que vamos dizer que vai ser pentest, vai ser toda essa parte ali, né? E aí tem uma parte de segurança interna, que é essa parte que eu estava citando antes, né? Que é a parte de conscientização, mais de conscientização mesmo do pessoal interno. E aí eles têm um tanto de ferramenta que inclui essas mudanças que eu disse, né? Que alguns chips de laptops vão ser migrados, né? Vão deixar de ser utilizados e tal. Então, eu acho que isso é uma área que não tem, cara, não tem solução, né, cara? Tem na empresa que eu... Caralho, tá alto aqui. Desculpa. Na empresa que eu trabalhei na Inglaterra, tinha também uma paranoia bem grande com segurança e tal. E chegava ao ponto de eu ter que fazer os mesmos cursos de treinamento a cada 6 meses, senão eu era bloqueado do meu computador. Não, exatamente isso, cara. Assim, se você não faz, você perde, aí você tem que apresentar uma justificativa ou então ir lá no sistema do RH e falar que estava doente e tal. Porque senão ninguém. Inclusive, isso são fatores considerados na progressão da carreira, né? Do tipo, quantos treinamentos obrigatórios você fez, né, velho? Então, assim, cara, isso dentro da Amazon conta, assim, nessas empresas todas contam, sacou? Tipo assim, se você não faz, se você é recorrente não fazer coisa, isso aí ninguém vai falar, tu nem faz o treinamento, cara, tu quer ser promovido. Então, tipo assim, é massivo isso, né? Claro. Responde a sua pergunta? Valeu, só isso, obrigado. Mais alguém? Fala, meu caro. Teve algum momento que você falou que se sentiu numa situação de muita pressão, né, e entendeu que no início assim, de uma jornada você tem uma grande dedicação e depois você tem uma estabilização. Né? Qual foi o episódio que fez você ter esse estalo? Né? Acredito que teve talvez alguma coisa que fez você ver que não era saudável ser um robô, sabe? Tipo, trabalhar o tempo todo. Como que foi isso? Cara, eu acho que... Não teve um episódio per se, assim, algo que deu um clique, né? Eu acho que foi mais um processo mesmo de meio que de análise. Porque, acaba que eu sou um pouco competitivo, né? Então, assim, acaba que quando eu entro, eu quero definir qual vai ser o meu espaço, entendeu? Assim, mesmo que seja pequenininho, eu vou falar, cara, espaço aqui é meu, cara. Sacou, velho? Ó, essa área aqui é uma área que eu já tenho... Dentro de um time, por exemplo, essas funcionalidades, essas funções aqui, eu já estou bem acostumado com elas, entendeu? Então, por isso que eu gosto de dar esse gás no começo e para que eu possa me sentir, estou confortável aqui agora. Então, a questão do gás é como se fosse um avião, vamos dizer, né? Assim, em questão da aceleração. Né? Você vai acelerando, você vai dando pump no gás, quando você pega a velocidade de cruzeiro, você vai na velocidade de cruzeiro, vai tranquilo, né? Você precisa acelerar mais. Né? Mas, voltando a isso... Um exemplo que eu dei, que eu reparo bastante, é como que eu estou me planejando para o próximo dia. Cara, tem dia que eu estou assim, não, amanhã se o cara falar isso, meu irmão, vou dar um soco no monitor, velho, vai, vou desligar, vou xingar. E aí eu até comento com a minha esposa, que eu tenho muito medo de falar sozinho. E aí quando está ficando muito ruim mesmo, cara, é que eu fico falando sozinho o tempo todo, sacou? Eu fico assim, ah, caralho, velho, aquele negócio lá vai dar errado e tal, não sei. Aí ela pergunta, o que é isso, Jorge? Eu falo, não, eu estava pensando aqui no negócio aqui amanhã. Já era eu planejando como ia matar meu manager, alguma coisa assim, entendeu? Então, eu acho que cada um vai ter, né, a sua... Você tem que olhar para você, assim, para você e ver assim, o que talvez está me fazendo mal, né? Então, assim, eu sei que para mim, hoje, o que eu consigo identificar, um dos fatores é esse, entendeu? Que eu começo a já ficar muito no modo defensivo, entendeu? Eu acho que para mim, eu acho que uma palavra boa seria essa, eu já começo a ficar muito no modo defensivo, do tipo, eu vou lá para a reunião e eu já começo a pensar no que os caras vão poder me criticar e de como que eu já vou responder e vai ser a resposta ruim, entendeu? Assim, vai dar ruim. Então, eu já falo, tem uma coisa errada, deixa eu ficar mais tranquilo aqui e tal. Aí eu já sei que eu tenho que tirar o pé, que eu tenho que ficar mais tempo pedalando, que eu tenho que fazer outra coisa para esvaziar a cabeça. Responde a pergunta. O Leandro também está de férias, está na praia. Mandou aqui uma pergunta aqui também. Caraca, cachorrão? Cachorrão, é. Caraca, um abraço pro cachorrão aí, ó, velho. Pô, parceirão aí, ó. Ele perguntou
Mestre do churrasco. Quais ferramentas que os engenheiros de onde você trabalha hoje usam para apoiar o processo de desenvolvimento na máquina local? E se isso também faz parte do teu trabalho lá? Faz. Cara, como eu disse, lá não é uma empresa web, né? Então, a gente... O desenvolvimento local é muito forte como... Tem um gráfico que o pessoal gosta de mostrar, que é como assim, se você testa um código na sua máquina, custa 5 centavos, sacou? 5 centavos, sei lá, a hora de execução do teste, né? Então, esse é o teste mais barato que você tem. Então, aí entra teste unitário, talvez alguns testes de integração. Então, e aí o próximo teste seria tipo os testes de integração mesmo, que aí já custam, sei lá, 50 centavos a hora, porque já tem outros componentes que vão ter que subir e tal. Então, lá... E aí a gente vai, no nosso exemplo, a gente vai subindo, né? Teste unitário, teste de integração, e aí até que a gente chega, que a gente chama de VTR, que a gente chama que são os testes quando vai para o carro, quando os carros... A gente tem que pegar uma release ali, uma tag do Git, manda para o carro, e aí vai testar aquilo. Só que esse tipo de teste é extremamente caro, né, velho? E a mesma coisa, quando você está desenvolvendo, se você tiver que subir uma stack inteira, vai ser extremamente caro. Então, o formato, o que a gente usa lá é isso. A empresa foca muito em teste unitário, que é o mais barato, né? O mais barato é o mais simples de execução. E para colar tudo isso, a gente usa uma ferramenta chamada Bazel, que é uma ferramenta que veio do Google, que a gente usa monorepo lá. Então, o foco é isso, né? Assim, porque você vai pegando... Como que a gente fala, né? Como que o desenvolvedor testa o código dele, né? Então, você vai ter o menor. Aqui, cada um tem que ver a sua realidade. Né? Vai ser o teste unitário, vai ser o teste de integração, aí depois do teste de integração vai ser o teste end-to-end. Né? Na nossa época, era o... esqueci o nome dele. O cara que era de QA, que foi o que está em São Francisco agora. Renan, exatamente. Na nossa época, o Renan era o mais caro lá, né? Que era o último, que fazia o end-to-end ali para a gente. Né? Mas eu acho que o lance é esse, é a empresa definir uma linha e conseguir... Assim, lógico, você não precisa mensurar em quantos centavos vai custar, lógico, mas você tem uma ideia do tipo, o que é o mais barato para o desenvolvedor testar? Teste local, teste de integração, blá, blá, blá. E aí você vai botando até o mais caro, que vai ser o cara vai subir a stack inteira lá, numa conta separada para rodar um smoke test end-to-end de tudo. Então, isso... Acho que isso varia. Então, no nosso caso, lá a gente tem tudo isso e o mais caro para a gente lá são os VTRs. Né? Então, a gente tem muito teste de CI, só o CI lá demora 2 horas para rodar. Então, a gente tem várias outras... uma quantidade absurda de teste, de simulação. E tudo isso está aqui na escala. Né? Assim, se você testa local, é um preço. Você vai botando aqui e deixa para testar em staging, né? Que é o antes de dar uma merge para master, já é mais caro que o primeiro. Entendeu? Então, assim... Por isso que a gente recomenda testar tudo para que chegar aqui não falhe. Né? Então, a quantidade de... Tem que falhar muito no primeiro nível, que é o mais barato. Então, tem que falhar muito no teste unitário, já um pouco menos para falhar. Assim, para quando chegar no VTR, no nosso carro, quando for testar no carro, não ter falha nenhuma. Né? Sim, lógico, vai existir ainda, mas para não testar nenhuma, né, vamos dizer. Boa. Gente, tá acabando o tempo. Eu vou fazer uma última pergunta aqui e depois a gente fecha. Ontem a gente conversou, você falou que você... Tá voltando para competir, né? E você falou que começou os treinamentos e tal. Já competiu, né? Foi, perdeu. Fiz uma prova. Foi um fiasco, né? Vergonhoso. Foi duro. E o retorno. Retorno nunca é fácil. A gente voltei e estava muito, muito cheio de mim e acabei me dando mal. Mas foi bom. Foi um retorno dolorido, mas foi bom. Eu queria. Tô interessado, tipo assim. Agora que você voltou a treinar e você está com uma cadência de treinamento junto com o seu dia a dia de trabalho e tal, você vê alguma interseção em como um ajuda o outro ou atrapalha o outro de certa forma? Uma coisa que ele perguntou ali, eu não conheço o seu nome dele, mas é exatamente isso. Eu acho que o treino, para mim, o treino ele dá uma estabilidade emocional. Do tipo, se eu não treino, eu começo a ficar mais irritado, eu começo a ficar mais nervoso, já durmo pior. Então, eu acho que a cadência está aí, entendeu? Quando,
quando eu estou treinando encaixadinho, assim, tipo assim, eu treino de manhã e à tarde, e isso vai se estendendo por 2 semanas e tal, lógico, tem o cansaço físico também, que isso acaba implicando na qualidade do meu trabalho, né? Mas isso, e isso é uma linha, cara, é a mesma linha, sei lá, de atleta de rendimento, de alto rendimento, de ficar doente ou não, né? Que não é meu caso, não sou um atleta de alto rendimento, mas enfim. É uma linha, para mim é uma linha que eu consigo, que eu tenho que me balancear, né? Se eu treino muito, vou ficar muito cansado, vou trabalhar mal. Se eu treino pouco, eu já começo a ficar irritado e já começo a me atrapalhar de novo no trabalho de novo. Então, assim, eu tenho que sempre achar esse balanço do tipo... E aí é uma coisa muito boa, é que eu comecei a treinar com um cara de Goiânia e ele já amigo do meu irmão, já conhecia. Então, aí os tipos de treino que eu faço são baseados nisso. Ele escuta, ele tem muito feedback meu, do tipo, ó, velho, essa semana tô mal, então, essa semana eu tô empolgado, pode botar no 12 aí que hoje vai moer, entendeu? E é massa, porque a gente vai trabalhando nisso e ele vai criando os treinos em relação a isso. Então, ajuda muito o meu dia a dia, né? De ter, tipo, tudo estruturado, ter horário e tal. Apesar de não gostar de repetições, né, a longo prazo, de ficar trabalhando na mesma coisa durante muito tempo, uma coisa que eu não consigo viver sem é rotina. Tipo, ter uma rotina, uma micro-rotina, entendeu? Tipo, do dia a dia. Assim, em longo termo, assim, eu já não gosto tanto, mas no dia a dia, na rotina, assim, eu gosto, cara, tipo, de acordar, de, sei lá, ir lá tomar minha vitamina de banana, ir pra bicicleta, entendeu? E não, de não ter problema em relação a isso. Porque aí, quando tem problema, por exemplo, já começo a ficar irritado, né? Tipo, cara, não vou pedalar, eu tenho que entrar numa call aqui. Aí já vou pra call, começo a brigar com a galera. Cara, muito obrigado, velho. Obrigado pelo seu tempo. Obrigado por ter vindo lá dos países nórdicos, lá pra vir passar conhecimento. Eu já tava aqui no Brasil, né? Então não foi tão... É, você tava no Brasil, né? E, cara, eu sou suspeito a falar, né, velho? Eu acho que você é foda, a gente tem um relacionamento foda, e eu acho que... Eu espero obrigado. Que um dia você acorde num pesadelo e fale, caralho, tem que voltar pro Urbe, velho. Aí, eu acho que... com a gente aqui de novo. Queria agradecer também... Tô falando aqui? Tá. Queria agradecer também a oportunidade, a todo mundo aqui, por ter ficado esse tempo todo escutando essa baboseira minha. Então... Muito obrigado a vocês aí pelo tempo, pela oportunidade, pelo HU, né, por ter me trago, pela Bia, por ter organizado tudo, pela Daniela, que eu não sei quem que é, não sei se ela está aqui, não, né? Então, pela Daniela também, que organizou tudo, para o Vini, que eu acho que foi o cara que teve a ideia originalmente aí de me trazer aí, mesmo eu falei, ó, não tenho o que falar lá, mas enfim. Mas, pô, obrigadão a vocês aí. O João, todo mundo tem meu e-mail aí, que se alguém quiser mandar um e-mail, conversar, tirar dúvida, qualquer coisa, sinta-se à vontade, manda um e-mail, respondo direto. E é isso. Segue o seu TikTok, né? Você tem um TikTok lá, você faz dancinha. Segue meu TikTok. Ah. É só clicar em desinstalar e aí você vai começar a me seguir diretamente, o acesso direto aí ao meu perfil. Gente, obrigado. Seu George, a gente vai fazer mais eventos desse ao longo do tempo, né? Tá com a Bruna. Bruna tá com o schedule aí. Obrigado e espero que vocês tenham gostado.